Mais um jogador até esse momento não foi procurado pelo Botafogo e não deve renovar para permanecer na equipe no ano que vem para a disputa do Campeonato Brasileiro. Da Série A. Tô falando do lateral direito Jonathan Lemos, que chegou no início do ano do Curitiba, e a gente vai conversar melhor sobre isso aqui no nosso vídeo de hoje. Antes da gente começar, eu só vou te pedir para você se inscrever no nosso canal, ativar o sino das notificações, deixar o seu like, o seu comentário compartilhar esse vídeo com os Botafoguinhos que você conhece, porque será o tema do vídeo do Resolve Negra de hoje. Meu nome é Gabriel Barbosa e bora pro vídeo. O Botafogo não deve renovar para a próxima temporada o contrato do lateral direito Jonathan Lemos, que se encerra no final de dezembro deste ano. A informação é do canal do TF. Para a disputa da série A do próximo ano, o Botafogo conta hoje já com Rafael, que foi contratado ao longo dessa temporada, com um contrato de três anos, e o Daniel Borges, que foi o titular da maior parte do Campeonato Brasileiro e que deve ser comprado junto ao Mirassol logo ao fim desse Campeonato Brasileiro por 600 mil reais. Ao todo, com a camisa do Botafogo desde que chegou do Curitiba, o Jonathan entrou em campo em 17 oportunidades. Pode fazer a sua 18 partida se assim, entrar em campo contra o Guarani na pró no próximo domingo, mas até aqui, assim vai se encerrando a trajetória dele no Botafogo. Quero saber a sua opinião: você acha que dava, tinha um espaço para o Jonathan no elenco ou você acha que o Botafogo fez certo em até esse momento não procurar o jogador para renovar? Deixa aqui no comentário a sua opinião e se inscreve aí no canal, deixa o sino das notificações ativado, deixa aqui também o seu like para ajudar o nosso trabalho e compartilha esse vídeo com os botafoguenses que você conhece. Passa lá no nosso site, você mais informações, tem também a nossa loja do Resolve Negra e as nossas redes sociais. E é basicamente isso. Até o próximo vídeo. Tamo junto. Valeu.